Tá no play, Marcelo? Salve, salve, tripulação. A sombra? Salve, salve. Pois então, saudações libertárias. Obrigadaço. Eu sou Gamit. Apresento, como sempre, o programa Capitão Underground toda segunda-feira, sempre às 20 horas, nesse mesmo canal e local. Como sempre, sempre tem o programa mais pontual da TV mundial. Você viu aí, começou sempre às 20 horas. Não é mentira nossa, pode ter certeza disso. Primeiramente, agradecendo você por estar aí conosco mais uma vez, nos prestigiando. Estamos voltando de férias desde o ano passado. Tá morrendo de saudade já desse lugar aqui. Obrigadaço você aí mais uma vez. Tem nos, né, apoiado esse tempo todo. Hoje estamos aqui no estúdio com a banda A Sombra. Fala, galera. Tranquilão. Primeiramente, eu gostaria que você se apresentasse aí pra galera aí. Tá. Eu, vocalista e tecladista, Condessa Patrícia. A bateria, o Conde Atos Valone. Guitarra, Lorde Patrios. E no baixo, Baron Arkson. Ah, salve, salve, banda Sombra. Quanto tempo tem essa banda aí? A banda começou mesmo no meado de 2009. Começaram com os dois e com o pai deles, que produz a gente também. Eu tenho 3 anos de banda e o Patrício está com a gente aí nesse ano aí de 2015. Oh, bacana demais. E quem que teve a ideia do nome? Bom, é porque a Sombra, ela está em todos os lugares, ela é tudo, ela é o princípio e ela vai ser o fim, ela é o movimento da dança, ela está com a gente, ela é um dos jeitos que a gente pode dizer que é o Criador, porque ele está em todos os lugares, o tempo todo, ele é tudo, ele não tem uma explicação, a gente não pode dizer o que a Sombra é. A gente só pode vê-la e sentir ela, assim. Ela refresca, ela dá tranquilidade. Vocês definem o som da banda ou deixa pra quem ouvir mesmo? Deixa pra quem ouvir. Porque a gente gosta de chamar, de falar que é metal sinfônico, rock sinfônico, folk, doom, psicodélico. Então vai pela escolha do... E de influências também. Também, a gente gosta muito de Secos e Molhados. Ah, do Brasil. RPM, uns e outros. Inclusive a gente toca algumas músicas deles. Camisa de Vênus. Ó, legal, os anos 80 em alta também. Ah, e também os metal sinfônico, né? Yubrius, Crisales, Nightwish, Épica. E por aí vai. Ó, pode crer. E eu queria que vocês começassem com uma música sua aí. E qual seria o nome? É interessante que a nossa primeira música vai ser A Sombra. E ela fala justamente porque o nome da música. O nome da banda, desculpa. Então vamos de A Sombra pra vocês. Daqui a pouco eu volto aí pra gente conversar mais. Quebra tudo. Thank you.
recitar uma poesia do grande amigo Israel. Note do tempo, na esperança de um novo dia, expectativa da flor da pele, o futuro nos repele ao passado e ao clamor. Na alvorada já repentina, o vento vem e traz seus frescor. Mas quando vai, despele a flor, que fica nua e arredia. Uma noite adentro, o tempo atento, não para nunca. Eu sem ter paz, eu sem alento, tão preso nessa espelunca. Só sua voz na minha mente me dá prazer nesse repente. Já fecho os olhos e posso ir para o mundo breve do porvir. Autor Ismael Rocha. Eu falei Israel aí, desculpa, cara, que eu vou divulgar um outro cara ali. Grande Ismael Rocha, luziense aí de coração. Essas e outras poesias você se encontra aí no. Você pode encontrar aí no livro Sertão de Águas, do grande Ismael Rocha. Breve breve estará aqui conosco também fazendo uma entrevista aqui, apresentando o livro dele ao vivo. Voltando com a banda aqui, A Sombra. E aí, galera? Nesses 2009 pra cá, como é que foi a vida da banda aí? Ai, muitas, bastante shows. Foi bem divertido, a gente conheceu muitas pessoas diferentes, muitos locais diferentes. Teve gente que veio, deu uma passagem na banda, só deixou história. Depois eles deixaram mesmo. E caminhos diferentes, né? E por aí se vai. Muitas experiências boas, muitas engraçadas, mas bem bacanas. E qual o grau de parentesco da galera aí? Irmão, cunhado, namorado. E sogro, e ele. E ele é xará, né? É xará, é Patrício e Patrício. Mas parece também, né? Por isso que eu tenho a família mesmo, a sombra assim. Né? Chegou agora, falou aí, mas ficou a cara da banda, assim. A meu ver, que não conhecia antes, né? Mas entrou fazendo a diferença. Ó, massa demais. E o. Não sei se eu te perguntei sobre o tema das músicas, das letras, assim. Ah, sim. Interessante. A gente fala, na verdade, de tudo. A gente tem letras de romance, tem letras de tragédia, tem letras que contam histórias de fadas, ninfas, duendes, algumas que contam de assassinato. Então é uma diversidade, assim, algumas que falam de sociedade, de pessoas, um monte de coisas, assim, é tudo bem. Um monte de coisa. E de onde sai esse monte de coisa, essas ideias? Qual de vocês? De todo mundo? Da cabeça do nosso produtor ali, no meu. O queridinho Adilson. Ah, grande brother. Ele que é o culpado disso aí? Ele é o culpado de tudo. Massa, parabéns. Ele que escreve. Aí, ó. Parece aqui, ó. Dá um grau nele aí, mas. Mas sem eles, que faz essa performance toda, essa coisa maravilhosa. Entendeu? E eu só, simplesmente, eu compartilho com eles, mas eles que fazem a festa inteira. Entendeu? Eles que são modestos demais. Valeu aí, Sombras. Vamos aí. Ó, pode crer. Isso é importante demais. E já tem algum show marcado pra mais pra frente aí? Excelente. Alguma coisa assim? Tem sim. Olha, dia 5 de fevereiro a gente vai estar lá no Paulão Samba Show. É uma casa que toca samba e soul. Soul black. Aí a gente entrou lá levando rock and roll, né? Legal demais. Muito. Onde que é falar essa casa? Ele é na. É no bairro Industrial. Eu vou passar o enderecinho depois direitinho. Tá, beleza, mas também deve ter na página de vocês. Tem sim. A Sombra lá é só procurar no Face, vai encontrar a gente lá. E dia 14 a gente vai estar no. Numa apresentação debaixo do viaduto do Via Shopping. Ó, oh, que bacana, tá rolando também o ensaio Barreiro. Aberto, já rolou lá também várias vezes. Ah, é, sim. É sobre o ensaio aberto ou outro show? É isso mesmo. É ensaio aberto? Uhum. Grande. O José Felder Renan, ele mesmo que tá fazendo com vocês também, dessa vez não? Cabral. Ah, que também junto com ele, fez o ensaio aberto pouco tempo atrás. Acho que foi semana passada. Inclusive eu não ia tocar lá, me perdões pra vocês aí, cara. Desculpa que eu ia tocar lá também, mas tava chuva aqui demais e pra sair de um ônibus. Carregar instrumento assim pra mim foi um pouco difícil. Aí nossa. Eu acabei cancelando minha participação. Boa, brigadaço aí pela. Inclusive nós estamos, né, trocando ideia sobre isso aí. O ensaio aberto é uma ideia muito genial do brother aí. Tá com espaço pra fazer em outros locais, além do viaduto. Eu acho que é Morro do Papagaio e
vários outros ambientes. Isso. Pô, legal demais. E vocês tocaram também, né? Aquele dia lá no parque, a Geu Lage, se não me engano. Geu Pio Sobrinho. Pio Sobrinho, no Buritis, né? No grande o show do Márcio Rock Márcio no Aranha. Parque, do Márcio Aranha, que também tá sempre aí fazendo acontecer. Grande Márcio Aranha. Deu um like lá no evento lá e falou bem de vocês também. Tá sempre conosco aí. O Márcio Aranha é um grande cara. Vou pedir pra vocês pra fazer mais um som aí. Eu volto aqui pra gente conversar mais. Pode sim. Quebra tudo aí. Sim. Demorou. A gente vai voltar com a primeira música que a gente. A sombra? Vai prosseguir, dá procedência a ela. Em todas as horas.
comporta vosso corpo e acalenta tua alma dentro da escuridão, onde busco perdão das sombras que torturam a minha mente. Yeah.
Salve a sombra! Vamos fazer um jabazinho aqui pra vocês aqui, ó. Rock Garage Web Rádio. Se liga aí, 24 horas de som independente no ar. Pra você acessar, é só você, rádio http, né? radiorockgarage.blogspot.com.br. Se liga lá, Israel Martins é o produtor. E tô no lado da rádio lá. Entre em contato com o brother também, que é super sangue bom. E se liga no som, que é do caralho. Tem o DS Eventos também. Produtora nova aí, ó. Mas que de cara já tá trazendo pra Minas Gerais, né? Precisamente Divinópolis. Voz e Almas dos Engenheiros, Avaí, Humberto Gessing. Louco pra Ficar Legal, a Tour 2016. 26 de março, sábado de aleluia. Lá no Davins, Espaço Cultural, Divinópolis, Minas Gerais. Mais informações pelo WhatsApp aí, ó, do Cídio Silva, 993444579, 031 na frente, repetindo, 993444579. Também tem o Facebook do DS Eventos aí, ó, entra lá, curte a página do brother aí, que tá prometendo vir grandes atrações aí pra Belo Horizonte também. Se liga aí, DS Eventos, Rock Garage, é nóis. Voltando aqui com a banda Sombra. O Saulo disse ali no chat ali que não tá conseguindo localizar o Facebook da banda. Vocês podem fazer um gentileza de falar pra ele certinho aí? Tem a nossa cara. separado, Sombra. Ah, e é fácil de achar? Vocês conseguem clicar aí e acha fácil? Aí, Saulo, fica a dica aí. Procura mais um pouco, mano, que você vai achar a sombra aí. Rapidinho, já tá no... E o grande produtor Adilson Valone aí, é cineasta e tudo mais. Eu queria saber onde que a banda se encontra nisso aí. Apresentações de teatro, coreografia de dança. Conta um pouco disso pra nós, hein? Excelente. A gente... Na verdade, a banda ela tem um super intuito de ser teatral. Lembrar. A gente faz a música enquanto está rolando um teatro na frente. Há um ano, quando a gente estava seguindo um roteiro de shows com apresentações, a gente tinha outro tecladista, outro baixista e ele era vocalista de frente. Então aí dava pra gente cantar e atuar ao mesmo tempo. Ah, sim. Então agora a gente faz mais declamação na voz. Até a gente encontrar os encaixes do quebra-cabeça. E a gente está fazendo um teatro agora com o Jonathan Rodrigues.
E a gente vai estar aí, daqui a um tempinho, vai estar rodando o BH aí, fazendo um teatro, chama Fatos da Adolescência. Aí a gente vai estar envolvido no teatro. E a gente. E é isso. Ah, e a banda também faz apresentações com cenário, sabe? Árvorezinha, túmulozinhos assim. Ah, você falou túmulo aí. Já me recordei aqui que o Ducídio, o grande DS Eventos, aí, ele também deixou no chat ali, nossa, ali, que na hora que vocês entraram com isso aqui, ele achou que era um caixão. Das coisas. É, boa. Não sei, é. Aí já vem até as cozinhas, que a gente tudo usou no cenário. Aí a gente falou, ah, aquela ficou tão bacaninha. É porque a gente adora brincar de que é artista plástico. Né? Aí a gente faz essas brincadeiras mesmo. Nós que fizemos tumbo, fizemos as plantinhas. Ó, oh, bacana demais, velho. As teias de aranha saiu. Só que elas. Depois a gente coloca de novo. Tem até o. Tem meu amiguinho, morceguinho aqui. Ah, tem um morcego aí de quebradinho. Não pode faltar, né? Só não pode deixar o Ozzy pegar, né? Eu não sei se vocês gostam da referência que eu imaginei uma música desde o dia que eu vi o show de vocês no parque lá. Eu lembrei um pouco de Bauhaus, assim, Joy Division. Nossa, e aí? É ótimo. A gente também gosta bastante. Até, né, um pouco da maquiagem, lembra um pouco. Grande banda, eu também gosto demais. Eu não sei se vocês se rotulam isso, né? Tipo assim, nos anos 90. Eu sou punk, né? Mas a minha escola musical, assim, né? Na época a gente chamava que era dark, né? Os pós-punk, era o, né? O gótico e o pessoal aumentando. Mas eu também sou fã demais dos anos 80 e é o que eu escuto todo dia. Eu digo até que é o arroz, assim, os Smiths, o Joy Division, né? Não pode faltar, né? The Cure e tal. The Cure, eu adoro The Cure. Banda, assim, né, mais ou menos o estilo de vocês, assim, vocês têm a ideia de se tem aqui em Belo Horizonte ou região metropolitana? Tem uma banda que ela chama Silent Choir, mas ela não canta em português. Ah, já é mais inglês. A gente ia até fazer a abertura de um show deles, só que eles deu uma paradinha. Ó, oh, legal, daqui também, de Belo Horizonte? De fora? Ó, Juiz de Fora é grande cenário musical aí, só tem banda boa, inclusive bandas punks, altos amigos meus que estão lá. Juiz de Fora é muito maneiro. Então, aí eu não sei explicar. E conta aí sobre discografia, alguma coisa, se você tem gravado, se tem planos pra gravar. Nós temos planos pra lançar um CD da Terra do Nunca. Ó, oh, legal, Peter Pan. É, por aí, bem na época, por causa disso mesmo. Porque é total conto de fadas, sabe? Ele é bem... conta bem historinha, assim. Bem fadinhas, bem... A gente é fãzaço do folclore brasileiro. A gente tem até uma música que a gente inclui esses personagens brasileiros. Não, eu ia falar Coringa. Curupira? O Curupira. Coringa e Curupira são bem longe, né? A Cuca, o Boto Cor-de-Rosa, toda essa folclore impressionante aí. As sereias. A Loura do Bonfim, então. Isso. Boi Tatá. Mas é legal a Terra do Nuca, né? Que, tipo, Condes e tal, bem vampiro, assim, que nunca, né? Nunca morre, assim. Ah, e o rock também, eu acho que por mais que a gente passe, né? Vai. Todo mundo chega a hora de ficar mais velho, 60, 70, 80 anos e por aí vai. Mas a gente não perde a juventude, né? Eu acho legal o tema aí, Terra do Nunca, por conta disso, porque o rock em si, eu acho que ele não envelhece a gente, né? Eu, pelo menos. É eterno, né? Né? Vai. É assim. Galera, vou pedir vocês então pra fazer mais um som pra nós. Demorou? É, já que a gente tá falando de fadas, duendes, assim, vamos tocar uma música que é bem parecida, ela chama Bosque. Ó, oh, quebra.
Olha, que linda caixinha de música.
comprei, seu roubei, seu coração. Vocês, e esse é o nosso último bloco dessa noite. Voltamos de férias e já estamos indo embora de novo para segunda-feira que vem, né? Voltar com mais uma. Então, vamos parabenizar essa galera ali. Aquele abraço underground de sempre. Hoje está fazendo aniversário o grande Lacerda Júnior Rodrigo, da banda Madame Rose Silavi, que esteve aqui conosco também. Banda muito boa, cara. Procure aí no Facebook aí, YouTube e tudo, você vai curtir. A Carla Cristina também. Terça-feira está né, aniversariando Cris Monteiro, a grande Raikkonen. E quarta tem o André Marques, grande brother, aquele abraço, mano. Tem o Eduardo Burro Moraes também, grande burrão, fazendo aniversário. Juan Saxão de Bebedouro, São Paulo. Tem o Pedro Veloso. Quinta-feira tem o Manfred Lima, Guilherme Lemos. Sexta-feira tem o Enio Júnior, grande brother da Zona Leste. Olha o punk aí, mano. DSH, Distúrbio Subhumano. Sexta-feira tem Lana Laninha. Tem o Joey Brits. Sábado tem o Sérgio Figueiredo, grande brother do Fly Quintalzini. Fly Quintalzini lá do Amazonas, que tem 20 anos que tá na atividade aí, ó. Procura aí o Sérgio Figueiredo, o Fly Quintalzini. Você que é amante do Zine aí vai ficar de cara. O Zine do cara tem 20 anos. Muita treta, muita luta pra manter acesa essa chama aí. Aquele abraço, mano. Vida longa pro Zine aí. E também tem o Alberto Poeta do Tartaruga Punk, que também cria o Zine Tartaruga Punk e faz também o festival, né? Grande Alberto Poeta, tá faltando aí, cara. Mais uma edição do Tartaruga Punk. Chama a gente pra ir também, que é sempre muito bom. Tem a Letícia Costa também, tem a Lene Verg, da banda Indigesto São Paulo. Pra finalizar, domingo tem o grande Douglas R, que tem o que fabrica grandes pedais de distorção aí, ó. Você que é o guitarrista, precisar de um pedal, procura Douglas R. Esse aqui é o grande Enio João. Enio Petrini, músico também, tá zoando aqui. Ele acabou de lembrar que o Demetrius faltou mais uma vez, hein, Demetrius? A gente já colocou seu nome no diário oficial, cara, várias vezes. Vai te dar você, né, aquele pontapé, porque você tá faltando demais, cara. Que isso, que tá acontecendo com você, mano? Uma hora é a loja, outra hora é não sei o que mais, outra hora é isso, outra hora é aquilo. Grande Demetrius, mandaram um recado pra você aqui. É que o negócio é o seguinte, o Demetrius tá fazendo carreta agora, tá desmontando a loja, tá levando os negócios. Não é verdade, liguei pra ele. É, semana que vem não tem mais loja, né? Vou ver qual vai ser a desculpa dele agora, Dele, acabou. A falta que você não faz, camarada. Grande Demetrius. Vamos aqui.
mandando aquele abraço também pro grande Saulo, que está conosco aí no chat, aí da Série também, e o grande Dulcídio Silva, do DS Eventos, sem esquecer do grande produtor Adilson Valone, que está aqui com a banda também, e também tem o Dinho Reis, que é o chofé da banda que trouxe a galera aqui, e o Luiz, produtor, grande abraço para vocês aí, ajuda aí. Ó, oh, fica à vontade, grande Laerte. Laerte Pulseiro, quer falar dele aí? Fala aí. Ô, Laerte, pô, achou que eu esqueci aqui, ó. Entendeu? Eu mostro aqui, cara. Olha lá. Aí, ó. Pulseiras Laerte. Isso aí, cara. Vida longa, ó, Laerte. Chegado. Ah, grande bracelete, muito foda, mano. É onde que ele vende esse bracelete aí? Quiser fazer um jabazinho então, direitinho? Que, na verdade, vai ter que entrar lá no meu Facebook ou no Da Sombra, vai estar lá. Aí, ele é meu amigo no Face, qualquer coisa, Patrícia Scaladella. Vou encontrar ele lá, Laerte Pulseiras. Legal? Grande Laerte. Fala que viu a propaganda dele aqui no Face, no Capitão Underground, ganhou desconto, hein, cara. Vou fazer mais um jabá aqui, ó, pra finalizar essa noite maravilhosa. Tem um grande programa de TV, estilo Capitão Underground aqui, um pouco diferente, mas sensacional também, cara. Dá uma conferida lá. Chama Ideologia Musical, Santa Luzia, Minas Gerais. Grande Jana, Júnior, o Daniel. Pô, galera foda demais. Muito bom o programa. Desculpa. Programa Ideologia Musical, não se esqueça disso. Muito bom. Fica a dica aí. Procura no Facebook. Curte a página da galera lá, se puder, se tiver a moral, a disponibilidade. E também fique ligado lá que tá vindo Carna Rock 2016 também em Santa Luzia. Que é um evento lá pros roqueiros aí de plantão que não gostam de pular carnaval. Vai curtir um rock lá. Consciência Suburbana confirmada. André Katz também. It's Elvis também, né, cara? Grande show. E outras bandas a confirmar aí que vai ser muito bom. Se liga aí na página de Ideologia Musical. Fraga o vídeo lá que eles estão falando do carnaval rock. Você vai saber mais informações. Que por enquanto é a única que eu estou te passando, essa que eu sei aqui. Eu acho que meu papel aqui acabou. Finalizando aqui com a Banda Sombra. Galera, boa, fico feliz demais. Obrigadaço demais por vocês estarem aqui conosco. Vamos lá. Sei que foi um prazer nosso. Pô, valeu demais. Eu sei que foi uma longa caminhada até aqui, né, cara? Foi uma legal. Foi bem legal. A gente deu um passeiozinho ali pra vocês. Vocês são tudo da mesma região, do Lindéia? Betânia. Ah, mas tudo mais ou menos próximo assim também, né? Ah, e como é que é a cena por esses seus lados lá? Não pode faltar, né? E, né, falando, você fez seu jabá, você quer fazer mais um jabá, você pode ficar à vontade de falar de alguém, de que você conhece, ou de vocês mesmo. Faz algum tipo de trabalho, não sei, o som. A gente quer agradecer a algumas pessoas que têm dado um grande apoio a gente. Gente, primeiramente, a Astro Filmes e Alquimia Produções, que é da Adilson Valone e a Ana Valone, que estão lá dando sempre um apoio pra banda. Beijão, sogra. Pra Camila Goulart, do Centro Cultural, Lindéia Regina, que a gente sempre tá lá no Rock da Regina, dando apoio pra gente. O Henrique Lamarte, que não está mais no Centro Cultural, mas a gente é muito agradecido por tudo que ele fez com a gente. O Dinho Reis, que trouxe a gente, o Luiz, que está dando um mega apoio. O Paulão Samba Show, a gente quer agradecer muito ao Paulão, porque é uma casa que toca um estilo totalmente diferente do nosso e abriu a porta com o maior carinho pra gente. E a gente vai estar lá dia 5 de fevereiro. Ó, oh, tomara que essas portas abrem mesmo e o rock também permaneça lá, sim, também. Sim. Gente, a banda Seu Silva, que, nossa, também deu muito apoio pra gente. O Bira, o Cabelo. Ó, oh, grande Seu Silva, esteve aqui conosco também. Nossa, que bacana. Cal. O Cal, o Charlinhos, a Sol Dias, que também, nossa, a gente gosta muito dela. Ela é fotógrafa do Seu Silva. É também o Serginho. Serginho. Deu muito apoio a gente. O Luan, que é um amigo nosso, que ele foi pra São Paulo há uns dias aí, né? Espero que talvez ele até veja. Beijão, Luan. Passa
Volta logo. Márcio Aranha, claro, que também já esteve aqui. Se precisar de uma bicicleta, só procurar o Márcio Aranha, que ele é o cara, né? Com certeza. Gente, essa galera toda que tem dado apoio a gente. É, tem também o John, né, lá do viaduto. Ah, vou deixar com vocês, gente, o endereço do Paulão Samba Show. Ah, isso aí. Gente, Paulão Samba Show. Fica na Rua França Campos, 725, Contagem Industrial. Próximo ao supermercado Verde e Amarelo e a Escola Júlia Kubitschek. Tem duas praças próximas, a França Campos e a Igreja São José Operário. Os ônibus são 1280, 33002, 1370 e 1380. Todos eles passam lá na portinha. Ah, não deixe de conferir. Então, é. Nós somos a sombra e viemos para assombrar vocês. Que a fantasia faça luz de tudo que é real. A sombra 13, numeral, @gmail.com. Facebook, a sombra. Telefone de contato 031-98531-1183. Também tem o 031-98649-5981. Se liga aí na banda A Sombra. Grande Adilson Valone, você quer falar um pouco dessa produtora aqui também, irmão? Fica à vontade também. Hoje é o dia deles. Esse dia é maravilhoso, é um dia especial para eles, eu acho muito bacana. Eu só queria saber o seguinte, se nós temos uma palhinha só de uma última aí, pra gente fechar esse... Coisa bacana, então. Isso aí vai ficar na escolha dos meninos aí. Aí, um abraço forte aí pra toda a galera que tem dado apoio a gente, Centro Culturais, entendeu? E essas galera que tá aí nos apostando aí no Facebook. E esse Capitão Underground aqui, essa coisa é fantástico, cara. Isso tem que acontecer mesmo e tem que fazer a coisa acontecer a diferença. Isso que é bacana. Aí nós vamos estar aí ligados em vocês constantemente agora. Vocês agora virou a nossa camisa. É isso aí, galera. Nós vamos estar aí com vocês. Capitão Underground, fino. É isso aí. Grande poder. Uau! Valeu demais, mano. Eu queria agradecer. Oh, fica à vontade. Tudo isso, Bruno, a gente que agradece. Obrigadaço mesmo. Valeu. Oh, obrigadão demais, meu. Pra nós também, com certeza. Receber vocês aqui. Valeu. Oh, valeu demais. E como é que faz pra a galera que quiser comprar a camisa da banda? Então. Pelo site. Pelo e-mail, pelo Face, a gente conversa. Pelo e-mail, assombra@gmail.com. Mentira, minto. assombra13@gmail. Ah, isso mesmo. Galera, ele ficou meio envergonhado aí, tô brincando. Mas como que pra assistir alguma coisa, alguma da produtora dele, tem algum endereço aí? Tem sim. Então fala, gente, aí pra nós. Gente, tem um trailer de um filme chamado Medo. Vocês podem ver lá que daqui a pouco vai estar saindo aí, bonitinho. Só tá fazendo as finalizações do filme. Daqui a pouco vocês vão poder ver aí. Pelo YouTube? Como que procura lá? Adilson Valone. Medo. Adilson Valone, Medo. É, o Medo. Ah, bacana demais. É Valone com V-A... L-L-N-Y. Não. Isso mesmo. O O. Eu esqueci do O. É, foi mesmo. Deixando o O fora. Deixando o O passar. Nós tínhamos apresentava alguns quadros aqui. Agora nós estamos em pausa por enquanto. Apresentava vários quadros. Dentre esses quadros, a gente apresentava também uns filmes feitos na Tora, que são filmes de produtores nacionais. E temos, né, disponível algumas edições anteriores que tem alguns vídeos de Augusto Vasconcelos e o IN produtores que fizeram grandes filmes, né, grandes obras com R$50, R$100, R$500, né, tipo assim, coisa fantástica, um efeito especial e tudo mais, vale a pena conferir. E quando a gente voltar, né, a produzir novos quadros, esses quadros de novo, né, teremos o prazer, se for concedido nós essa licença, a gente também está apresentando Medo também, quem sabe, pelo menos um trechinho, que é o que a gente sempre fazia. Galera, brigadaço demais, sucesso para vocês, vamos ficar nessa aí, brigadaço, tripulação, até segunda-feira que vem nesse mesmo canal e horário, 20 horas, não se esqueça disso.
Não vou falar isso de novo não, porque já tô de saco cheio. Obrigadaço, é nóis. Vamos lá então, essa lá é a Mistério. Sombras se movem com o vento, trazendo canções acrimoniosas lembranças. We'll be right back.
sussurrar de sua meiga voz. Venha dançar comigo. Thank you.
Oh yeah, lembrando vocês, eu aqui de volta, lembrando vocês que semana que vem estaremos sorteando coletando BH Caos. E o Dinho Reis tem um recado pra vocês, qual que é, Dinho Reis? Gente, olha, eu sou suspeito pra falar, mas essa apresentação não seria apresentação, eu sei que o programa tá acabando, tá finalizando, se não tivesse Butflu. Tem que ter Butflu, quem não chora não mama, né? E aí galera, respondendo a pedidos? Ah, manda ver. Então vai lá. Isso, água é muito bom. Ai, ai. Olha, olha, olha a água mineral. Onde a caverna do monte congela.
E ele grita por você.